Poeira. Águas contaminadas. Animais atolados no rejeito. Desmatamento. Detonações. Tentativas de grilagem e ameaças de morte. São apenas alguns dos principais impactos socioambientais de uma longa lista, com os quais mais de 800 famílias camponesas convivem diariamente. Elas vivem no norte do estado da Bahia, já na divisa com Piauí, em Angico dos Dias, maior povoado do município de Campo Alegre de Lourdes, e nas comunidades vizinhas, Poço do Baixão, Baixãozinho, Baixão Novo e Baixão Grande. A vida tranquila dessas comunidades foi interrompida pela mineradora Galvânia. Assim que se tornou vizinha dos camponeses, passou a atormentar o cotidiano dos moradores. O início da povoação tem sua origem na comunidade Baixão Grande, que abriga um local especial e histórico, a Toca João Belino. O pai de Antônio Silva, presidente da Associação Comunitária de Fundo de Pasto, chegou a morar nesta caverna por alguns anos. E ele chegou aqui nessa caverna por volta de 1930. Aqui já era uma roça do meu avô, que ele já morava aqui há muito tempo na roça. E aqui, essa caverna aqui tem um grande significado para a gente aqui, porque o meu pai morou aqui, teve filhos aqui. Então, aqui, essa caverna aqui, essa toca aqui, ela é muito significativa para a gente, para as comunidades aqui. A gente planta, né, trabalha aqui na região há muito tempo, isso é passado de geração para geração. Aqui é uma comunidade tradicional do Fundo de Pasto, e agora, recentemente, uns anos atrás, a gente se sente ameaçado pela grilagem, pelas mineradoras, né? A comemoração e os festejos em torno do padroeiro São José, que acontece no mês de março em Angico dos Dias e comunidades vizinhas, tem sua origem no tempo dos antigos. Neste dia, quem não pode faltar é a dona menininha, que vive na comunidade há mais de 70 anos. Como animadora da igreja local, ela sempre se engajou pelo bem da comunidade e se tornou uma referência. A agricultora lembra bem os primeiros contatos com os funcionários da mineradora Galvânia e a época em que iniciaram os trabalhos na região. Essa região era um descanso. Para nós era um cantinho do céu, porque tinha muito sossego, era muito bem sossegado. Ó, cada quem trabalhava em suas roças, sossegado, vivia dali, era de onde tirava o sustento da vida. Era de uma roça, criava seu bode, criava seu porco, criava, tinha seus criatórios para sobreviver, né? Depois que essa Galvânia chegou aqui, isso tudo desapareceu. Minha casa, antes, era ali por perto, mas aí, quando eles vieram para fazer essa medição, nós enganadas sem saber por quê. Então, eles passaram com uma medição, com uma corda medindo por dentro da minha casa. Entraram pela porta e saíram assim por uma janela, pelos fundos, né? Era essa medição. A gente perguntou, mas de que trata mesmo? Não, não é nada demais, não. É só uma medição, é medindo, porque vai começar um trabalho aí, mas não vai lhe atingir aqui nada, não. Não vai atingir nada, né? Aí a gente até confiou. Quando é um tempo, chegou um rapaz e disse assim, a gente vai participar lá da roça que vocês trabalham lá, a gente quer aquele quadro lá, a gente vai comprar. Agora você veja, era mais ou menos umas três tarefas, né? O que eu entendo é tarefa, né? Umas três tarefas. Olha o que foi que eles foram dar ao meu esposo. R$200, né? Deram R$200. A situação de dona menininha é longe de ser apenas um problema particular.
seu Salvador, que desde garoto mora na comunidade Angico dos Dias, nela se casou e vive até hoje, também lembra sobre como foi pressionado para vender um pedaço de terra, que hoje faz parte da mineradora Galvânia. Aí eu mesmo tinha uma áreazinha lá de dois, parece que era 2 hectares de terra lá dentro, na área que eles estão. Aí estava só a cerada e um poste grosso em cada canto. Me deram R$200 por aquele pedacinho de terra. A gente, os outros já tinham pegado. Aí eu fui obrigado a pegar também. Embora se ninguém tivesse pegado, eu não tinha pegado, não. Mas eles enganavam, internistas, eles enganavam. Falavam que era um federal, que a gente não vendesse, eles tomavam de conta, assim mesmo. É, tudo isso aí aconteceu na época. Mas olha o que eles nos prometeu. Eles falaram que quando todo mundo tivesse em ponto do trabalho mesmo para trabalhar, ninguém tivesse medo não, que ninguém ia passar fome não, porque os pais de família iam ficar, cada pai de família ficar com um salário para o sustento da vida, porque estava perdendo a roça, tinha vendido a roça, mas cada quem, pai de família, ia ficar com um salário para o sustento. Nada disto foi aprovado, tudo era engano. As famílias das comunidades da região de Angico dos Dias ocupam há séculos este território remanescente de terras públicas. Aqui convivem de forma harmoniosa, conservando a caatinga, criando animais em terras comuns, sem cercas. Coletam frutas nativas, ervas medicinais e utilizam pequenas áreas individuais para as plantações de subsistência. Nesta região, com prolongadas estiagens, o uso comunitário das fontes de água é vital para todos. Com a presença da mineradora Galvani e a extração de fosfato das rochas no povoado de Angico dos Dias, a partir de 2005, as ameaças de grilagem se tornaram frequentes. Este fato pode ter sua origem na alta demanda de madeira pela empresa para alimentar a sua fornalha. Também agrava a situação a não discriminação das terras públicas sob responsabilidade do governo estadual e tradicionalmente ocupadas pelas famílias. A pressão para a compra de terras das famílias de fundo de pasto e as tentativas dos grileiros para se apossar das terras de uso comum agravaram os conflitos e ameaças. Ednei, filho da região e atualmente presidente da Associação Comunitária das Comunidades de Fundo de Pasto Angico dos Dias e Açu, está entre os ameaçados, porque defende com os demais companheiros o território. Aqui foi onde o senhor da comunidade, o senhor José Dias Soares Neto, né, conhecido como Zé do Salvo, ele, como é da comunidade, ele seduziu os moradores. Né, apareceu de repente com uma máquina para abertura de um poço, né, dizendo que era para benefício de todos, né, que era onde os gados iriam beber aquela água. Como lá na comunidade de Angico dos Dias, a gente vinha enfrentando o problema na lagoa onde os animais estavam ficando enfincados por causa do rejeito, então ele se aproveitou da oportunidade e apareceu com a máquina falando que ia abrir esses poços aqui na área de fundo de pasto para que os animais permanecessem por aqui. E todos nós, os criadores, achamos de início uma excelente ideia. Quando as pessoas têm um intervalo de 3 a 4 dias para vir, né, acompanhar o gado, trazer sal para os animais. Quando chegaram aqui, se depararam com essas grandes, né, cercas, né, portes enfincados e todas no arame. Mas e aí, com o andar do barco, quando a gente veio perceber, a gente descobriu que ele estava fazendo uma grilagem de terra nas áreas de fundo de pasto. O problema aqui é as ameaças, né, sobre as terras, tentativa, né, de tomar terra. Já chegaram a ameaçar aqui as pessoas da comunidade, que a gente ia ter que deixar a comunidade por bem ou por mal, né. A gente faz os variantes, eles ficam ameaçando, falando que a gente tá fazendo esses variantes para eles, né, que vão usar o nosso variante para poder entregar as terras.
para os verdadeiros donos que eles venderam, né? Os grileiros ficam fazendo isso, ameaçando o tempo todo, ficam com brincadeira com a gente aí. Esses caras tentando a grilagem aí, e a gente na luta e sendo ameaçado deles direto, e são bem armados, vivem sempre atirando no meio das ruas aí, fazendo um terror. Eles estão aterrorizando a gente aqui. A gente não pode mais vir trabalhar em paz sozinho, que não tem. Fica com medo de estar trabalhando e alguém matar a gente aí, né? E aí jogar em pra aí, não achar aí, só se for pelo urubu ou se enterrar, não tem como achar. E vem vindo assim, essas tentativas deles aí, e sempre com ameaças na gente. E todo mundo sabe disto, que eles vêm ameaçando a gente há tempos. Até teve uns processos agora, porque eles tentaram fazer um georreferenciamento e a comunidade tentou impedir. Foi processada em Campo Alegre, as pessoas tiveram que depor. Na denúncia dele, ele colocou que, ao contrário, é que nós que estávamos ameaçando ele, sendo que ele é quem está entrando nas áreas de posse dos moradores da comunidade. Onde todos nós, mais uma vez, mostramos a força da comunidade, foram 6 pessoas intimadas. E aí juntou uma turma de gente das comunidades, aproximadamente umas 9 comunidades, e foram para a delegacia de Campo Alegre marcar presença lá. Quando a gente chegou na delegacia com essas pessoas, nenhuma polícia ficou, e só o único que atendeu a gente foi o delegado, e muito preocupado com o caso. Pensando que esse Zé do Salvo era o cara, né? Porque esse Zé do Salvo é o teste de ferro. Ele simplesmente representa esse português, né? Que é o Carlos. O que eles fizeram? Eles conseguiram um documento de terra, um toco velho de documento, das antigas, e fez o seguinte, levantaram um documento em cima disso, com mais de 40 mil hectares, sabendo que dali já tinha saído documentos para outras comunidades, como Poço do Baixão, Baixãozinho, Baixão Novo, Baixão Grande. Aí eles grilaram. Originariamente, quando se fala de, ou por conta da origem desse termo, se fala de grilagem, é uma espécie, digamos assim, uma técnica, né? Procedimentos de apropriação de terras mediante artifícios cartoriais, né? Então, tem a comparação. Grilagem vem, quer dizer, dizem que jogavam grilos na gaveta com papéis para o papel novo ficar velho, né? Para dar aparência de legitimidade, né? De veracidade ao documento forjado. Quando eu tive uma conversa com, segundo eles, o comprador, que é um senhor Carlos Duarte, um português, ele me disse o seguinte, que se a gente não tivesse documento das terras e quisesse um documento, ele ajudava a fazer e dava o documento para a pessoa. Nós que nascemos aqui, meu pai nasceu há 73 anos, meu sogro faleceu, quando faleceu, ele faleceu em 2004, ele tinha 84 anos, nasceu nessa terra aqui. E esse cara apareceu de paraquedas e ainda quer dar pedaço de terra para a gente. Mas a gente não vai aceitar isso, porque nós não podemos ter a terra da gente trabalhar e deixar alguém se apoderar para depois nós ficar de agregado. Ele fica com as terras, um fica com as terras, outro com o dinheiro, e nós fica com o quê? Fica como agregado, voltar à escravidão que tinha antigamente. Então, todo o trabalho que vem feito dificulta por quê? Esse Zé do Salvo é da comunidade e fica difícil da gente estar acompanhando os passos dele, né? Quando vem uma pessoa de fora, todos nós, as pessoas já percebem e a gente consegue acompanhar o trabalho. Mas como ele é da comunidade, dificulta o trabalho. E essas pessoas, o que essas pessoas estão fazendo lá? Estão simplesmente exercendo o direito garantido pela Constituição Federal, pelo Código Civil
principalmente pela Constituição do Estado da Bahia, exercendo o direito que é garantido ao posseiro e ao posseiro. Dizendo de outra forma, o ordenamento jurídico brasileiro autoriza, através explicitamente do Código Civil, que as pessoas façam uso dos meios, todos os meios necessários para fazer a defesa da posse. E se de um lado os grileiros procuram avançar com seus variantes e cercas, outro fato que preocupa bastante Delmar, professor formado em biologia e morador da comunidade Baixãozinho, é o desmatamento provocado pela mineradora Galvani. De acordo com informações da empresa, a mineradora pretende construir uma barragem de água em meio à caatinga preservada. Porém, a suspeita e preocupação dos moradores é que esta barragem possa servir para os rejeitos da extração de fosfato. Aqui teve um problema de grilagem. A Galvani, que afetou, está poluindo o meio ambiente, ela desmatou aqui aproximadamente uns 2 quilômetros de extensão com 400, 500 metros de largura para fazer uma barragem de rejeito. Já cavaram o monte, uma erosão, destruíram as árvores. Tinha árvore centenária que foi destruída, como mangueira, aroeira e outros tipos de árvores, né, que desmataram muito e causou uma grande erosão lá também. E um grande impacto ambiental. A gente não quer isso por nada mesmo. E além, se eles conseguirem construir essa barra de rejeito, vai ser ruim, porque essa barra pode quebrar um dia e pode afetar várias regiões, vários povoados que estão na frente, né? Como Poço Baixão, Peixe, Cacimba Velha e outras comunidades que ficam na área de risco lá também. E a gente tem que pedir a qualquer preço para que eles não consigam construir essa barra de rejeito aqui. De longe, é possível avistar as pilhas de rejeito que se acumulam em torno da cava da mineradora Galvani, onde antes as famílias plantavam seu feijão, milho, abóbora e outros alimentos, agora as rochas extraídas de uma imensa cratera alimentam os moinhos da planta industrial do local onde o fosfato é extraído. O mineral é um dos macronutrientes indispensáveis da agricultura industrial, que utiliza adubo químico em larga escala nos seus monocultivos no mundo, e especialmente no Cerrado brasileiro. A única barreira entre a comunidade Angico dos Dias e a mineradora Galvani é uma lagoa, que antes servia como uma inesgotável fonte para as famílias e seus criatórios, mas agora está poluída pelos rejeitos. A lagoa aqui da nossa comunidade, hoje, a gente olha para ela e com uma tamanha tristeza do acontecimento que a gente vem presenciando aqui na comunidade Angico dos Dias. Antes deles chegarem, aquela lagoa era o nosso pote. Nós chegávamos ali na lagoa para pegar água, para beber, a gente olhava, a gente se enxergava lá dentro. E nós tínhamos uma água saudável, uma água potável, né? Onde todas as pessoas da comunidade eram beneficiadas desta água, não só da comunidade, como também as outras comunidades, que era o Baixão Novo, Baixãozinho, o Baixão Grande. Então todas essas comunidades se beneficiavam desta água. Então é com muita tristeza que a gente vem enfrentando esse problema e muitos prejuízos na comunidade, prejuízos esses que vários animais a gente já perdeu, porque no período de estiagem, de seca, só o que fica nessa lagoa é o rejeito e pouca água. Os animais vêm com bastante sede e entram pensando que tem água e lá dentro eles somem dentro desse rejeito, o qual ajunta vários moradores da comunidade, vários produtores, para estar retirando. Os animais que estão bastante, já meio fracos, que todos os dias nessa labuta, terminam perdendo eles. Então, vários criadores vêm tendo prejuízo em relação a isso. Essa água mesmo para nós não serve para nada mais. E por resto, agora, o que fizeram? Pegaram e tamparam todas as vertentes da água que vinha para a lagoa.
Ela hoje está lá, aquele restinho de água, vindo de aqui, daqui de cima, as casas da rua de cima, e cai lá aquele restinho de água. Todos esses rejeitos desciam para as vertentes e desciam para dentro da lagoa. Então eles achando que tampando as vertentes resolveria o problema. Sendo que o único meio, os únicos canais de água que vêm são essas vertentes. Então, com elas tampadas, futuramente esta lagoa deixará de existir. Que eles não apresentaram o projeto de mudança para a melhoria. Né? Eles lançaram aí esse projeto, disse que o rejeito não venha para dentro da lagoa, mas só que eles não apresentaram o projeto para a comunidade, para a gente podermos juntos estar encontrando uma solução. Associada ao rejeito e extração do fosfato, o que tem atormentado as famílias é a poeira, um fino pó que durante 24 horas cobre toda a vegetação em volta e causa sérios problemas de saúde há tempos. Há pessoas que foram obrigadas a deixar suas casas diante desta situação. Tem pessoas alérgicas também que se dão mal por causa da Galvani. Ela tem um grande... essa mineração tem um grande pó, né? Fica uma nuvem de poeira que leva a poeira para as casas. Aqui a poeira chega mais menos intensidade, mas no Egito dos Dias ali ela chega bem, bem forte mesmo. Tem pessoas que nem dormem mais em casa, já vão para outro povoado porque não conseguem mais ficar na comunidade de Egito dos Dias. Essa poeira que cai, ela sobe durante o dia, quando eles estão trabalhando. Quando é à noite, ela começa a desfazer, né? Começa a descer e vai em volta da Galvani. O pessoal que plantam em volta da Galvani já não consegue mais ganhar o feijão, o milho, que essa área de terra aí do Angique era uma área muito boa, muito rica. O solo não precisava de adubo para adubar. E hoje não tem mais aquela força como tinha antes. A força da terra está matando com esse pó. A poeira, ela é de um jeito que você, a boca da noite, você limpa a casa, você limpa uma mesa, mas quando é de manhãzinha, você pode escrever assim com o dedo, que tudo que você escrever fica escrito ali, por causa da poeira. Ela é assim uma coisa tão simples, tão singela, não sei a palavra como que é mesmo, que ninguém observa se está caindo poeira. Mas a gente dorme, sempre o costume da gente dormir, eu mesmo. Eu durmo uma vez, quando eu me espanto, estou com a boca aberta, né? Mas ali, quando eu me espanto, eu estou sem fôlego. Me toma tudo isso, nariz, tudo, está tudo tampado. E eu estou ali morrendo sem fôlego. Ela cai, ela vem de cima, cai num gesto que a gente não observa aqui, se ela está caindo. E estamos muito preocupados com esse tamanho de descaso que a empresa causa aqui na comunidade Angique dos Dias. A empresa funciona 24 horas por dia, 24 horas, então não tem nenhum tempo mínimo para que recupere um pouquinho, né? A gente possa respirar. Então são 24 horas. A gente respirando só a poeira nessa comunidade.